fumaça do lampião lutava para iluminar o quarto, mas era só a escuridão que vencia. Eu estava ali, Zé. 32 anos de suor e calo, acostumado a lidar com a morte no pasto, mas nunca na beira da minha cama. Meu menino, Pingo, tinha apenas 5 anos, e a febre não dava trégua. Cada respiração dele era um facão rasgando meu peito. Eu o segurava, meu braço grosso, feito tronco de aroeira, servindo de travesseiro. Aguenta firme, meu filho. O pai tá aqui. Eu mentia. Eu não estava inteiro. A cada 5 minutos meus olhos iam para a porta. Elsa tinha saído antes do sol nascer, dizendo que ia até a cidade vizinha atrás de um remédio mais forte. Um desses que só vende em farmácia grande. Tinha prometido voltar antes que a sombra do meio-dia chegasse. O sol já estava caindo e o silêncio dela era mais alto que o gemido fraco do meu Pingo. Eu podia ser ingênuo, um homem da roça que mal sabia somar o que ganhava na venda do gado. Mas eu não era burro. Tio Chico, meu vizinho, entrou devagar. Ele viu a cova que era o meu rosto. Zé, meu filho, o que o doutor disse? Disse que é bicho ruim, Chico, e que a reza forte tem que ser agora. Eu não conseguia chorar. A dor tinha virado pedra na garganta. Eu precisava da Elsa. Eu precisava que ela estivesse aqui segurando a outra mão do nosso menino, para que ele sentisse que éramos um muro contra o mal. Mas lá no fundo da minha ignorância, eu sentia um cheiro estranho de traição misturado com poeira da estrada. O remédio não demorava tanto. Se ela tivesse ido buscar, já estaria de volta. Eu olhei para o relógio velho na parede. 14 horas. 14 horas de espera. A humilhação veio antes da raiva. Eu podia ser bruto, mas a Elsa era a minha vida. Eu tinha dado tudo que a terra me dava, e ela, naquele momento sagrado, onde a vida do nosso filho pendia por um fio, tinha escolhido o quê? A dúvida me queimava. Eu levantei, deixando Pingo sob os cuidados de Chico. A lanterna de querosene nas minhas mãos tremia. Eu precisava ir, não atrás do remédio, mas atrás da verdade que eu já sabia. E se a cidade vizinha tivesse um culpado, eu ia arrancar essa verdade com a força do meu braço, mesmo que doesse mais que perder meu chão. Eu caminhei os 8 quilômetros até a cidade de Pouso Fundo no escuro, guiado apenas pela lanterna e pelo ódio frio que tinha se instalado onde antes morava a esperança. A poeira da estrada levantava a cada passo das minhas botinas, e eu sentia que estava marchando para a minha própria ruína. Pouso Fundo era um lugar pequeno, mas grande o suficiente para abrigar a perdição. Lojas de fachada moderna, luzes neon que feriam meus olhos acostumados à lua, e gente apressada demais para perceber a dor de um homem. Eu cheguei à farmácia. Fechada, bati com força na porta de ferro, ignorando o alarme silencioso. O farmacêutico, um jovem magro de óculos, abriu a portinhola de atendimento noturno, com o rosto cheio de sono. Que é isso? Tá louco, Zé? Ele me conhecia. Todos me conheciam. A Elsa veio aqui hoje buscar remédio pro Pingo. Minha voz era rouca, grave, feita de cascalho. Ele coçou a cabeça, pensativo. A Elsa... Ah, sim. Ela veio, mas isso foi... de manhã, umas 10 horas, eu acho. Ela comprou o quê? O que o doutor receitou. Mas ela não foi embora. Ela estava bem vestida, Zé. Mais do que de costume. Aquele mais do que de costume me atingiu como um tiro de espingarda. Eu não entendia de moda, mas entendia de mudança. Para onde ela foi depois? Eu segurei a barra de ferro da portinhola com tanta força que meus nós dos dedos ficaram brancos. O farmacêutico engoliu em seco. Zé, eu não queria falar, mas ela entrou num carro. Um carro importado, chique, dirigido pelo Guto. Guto era o filho do prefeito, um rapaz de terno com cheiro de perfume caro, que vivia zombando da minha simplicidade. Ele vinha à roça de vez em quando, dizendo que queria comprar minhas terras. Eu nunca vendi, eu o odiava. Eu soltei a portinhola. O farmacêutico cambaleou para trás aliviado. Onde ele mora, menino? No centro. O prédio novo de vidro. Mas não faça besteira. Pingo precisa de você. A menção do meu filho me trouxe de volta. O dever, a justiça. Eu podia ser bruto, mas era justo. Pingo estava morrendo e a mãe dele tinha escolhido a luxúria. Isso não era apenas traição conjugal, era traição à vida. Cheguei ao prédio de Guto. 3 andares de puro concreto frio. A portaria era de vidro espelhado. Eu não sabia como entrar. Eu olhei para minhas mãos calejadas, para minhas roupas sujas de terra. Eu era a antítese daquele lugar, mas eu tinha mais direito de estar ali do que a mulher que eu chamei de minha. Respirei fundo, peguei uma pedra do canteiro e atirei com toda a minha força contra o vidro da portaria. O som do estilhaço foi o grito que eu estava segurando há 14 horas. O estilhaço do vidro ecoou na rua vazia. Em segundos, um segurança magricela saiu do prédio,
gritando ordens que eu não ouvi. Eu não ouvi. Eu só enxergava o meu objetivo, o terceiro andar. O segurança tentou me segurar, mas eu o joguei para o lado como se fosse um saco de farelo. Eu estava tomado por uma força que vinha da minha terra, da minha frustração, da vida do meu filho que estava escorrendo. Eu não tinha mais nada a perder. Subi as escadas, 2 degraus por vez. Meu coração batia no ritmo de um tambor de guerra. Na porta do apartamento 302, eu parei. Não bati. Eu forcei a maçaneta com a mesma brutalidade que uso para abrir um portão enferrujado. A porta cedeu com um estalo seco. A sala era luxuosa, cheia de cores claras e móveis que pareciam caros demais para serem usados. E ali, no meio daquela riqueza que nunca seria minha, estava ela, Elsa. Ela vestia um vestido que nunca usaria na roça, o cabelo arrumado e um copo de bebida na mão. Ela estava rindo. Uma risada leve e despreocupada. Ao lado dela, o Guto com aquele sorriso de deboche que eu tanto conhecia. O sorriso da Elsa morreu na hora que ela viu meu rosto. A garrafa de bebida caiu no carpete felpudo. E o som não foi de vidro quebrando, mas do meu mundo desmoronando de vez. Zé, o que você está fazendo aqui? Quebrou a porta? Ela tentou parecer brava, mas o medo a delatava. Guto se levantou, calmo, como se eu fosse um inseto. Olha só, o caipira veio buscar a esposa. Pensei que estivesse ocupado com o gado, Zé. Eu não olhei para ele. Meus olhos estavam fixos na Elsa. Pingo tá morrendo, Elsa, eu disse. Minha voz era só um sussurro, mas carregado de 1000 trovões. Ele tá queimando em febre. E você tá aqui, bebendo, rindo. Elsa desviou o olhar. O remédio, Zé. O remédio que eu fui buscar. O doutor disse que só esse podia. Ela tentou se justificar, mas a mentira era fina demais. Guto bufou. O remédio somos nós, Zé. A vida dela é chata com você. Ela queria ar, queria mais. Você é um trator, Zé. Só sabe trabalhar. Eu dou a ela o que você não pode dar. Luxo, facilidade. Eu finalmente olhei para Guto. Ele era alto, mas parecia pequeno perto da minha fúria. Eu te dei um filho, Elsa. Um filho que agora tá lá sozinho esperando a mãe. Elsa começou a chorar. Lágrimas de culpa ou de pena de si mesma, eu não sabia. E sinceramente não me importava. Eu tirei o facão que usava para abrir caminho no mato da bainha. O metal frio refletiu a luz da sala e Guto paralisou. Não vim buscar você, Elsa. Você já não é minha. Vim avisar. Se o meu filho morrer, o mundo de vocês dois vai arder. Eu sou da roça. Eu sou bruto. E a lei do homem aqui não me alcança. Joguei o facão no chão, perfurando o carpete. Um aviso. Um testamento. Eu dei as costas. A dor me cegava, mas eu precisava voltar para o meu pingo. O castigo deles era a vida que eles tinham escolhido. O meu castigo era a vida que eu tinha que salvar. Eu corri de volta para a fazenda. Corri como nunca tinha corrido antes, ignorando o cansaço dos longos dias de trabalho. A cada passo, eu repetia: não morre, Pingo. O pai tá chegando. Cheguei em casa sujo de suor e pó. Tio Chico estava sentado ao lado da cama, a cabeça baixa, o chapéu de palha nas mãos. Ele não levantou os olhos quando eu entrei. O cheiro do quarto tinha mudado. O calor sufocante da febre tinha sido substituído por um frio estranho. Um cheiro de flor murcha, de vela apagada. Eu não precisava perguntar. Eu soube. Eu me aproximei. Pingo estava pálido, quieto. Seus pequenos lábios azuis e o peito que antes subia e descia rápido demais, agora estava parado, em uma paz que não era a paz que eu queria para ele. Ele estava dormindo, um sono profundo. Eu desabei ao lado da cama. Minha mão, que era capaz de domar um boi bravo, não conseguia nem segurar o peso da minha própria cabeça. O choro veio silencioso no começo, depois se transformando em um uivo de bicho ferido quebrado. Eu gritei o nome dele, mas o som ficou preso na madeira rachada das paredes. Tio Chico pôs a mão no meu ombro. Zé, ele se foi faz pouco. Dormiu em paz. Não, Chico, não, ele não podia. Eu tava quase lá. Eu fui buscar a mãe dele, eu devia ter ficado. A culpa me esmagou. A ingênua busca por justiça, por confronto com a traidora, me tirou do lado do meu filho nos seus últimos suspiros. Eu era o homem que falhava. Falhei como marido. Falhei como pai. A única coisa que eu sabia fazer era lidar com a terra e com os animais. E nem isso tinha me salvado. Enterrei Pingo no alto do morro, sob a sombra da mangueira mais velha da fazenda. A terra estava úmida, macia, e a pá era leve nas minhas mãos. Mas o peso daquele pequeno caixão era insuportável. Nenhum vizinho veio. Eu era conhecido como o Zé Bruto, o homem que não sorria, que só se importava com o trabalho. Eles tinham medo de mim e talvez tivessem razão. A Elsa apareceu no dia seguinte, magra, os olhos vermelhos,
tentando se aproximar da cova fresca. Zé, me perdoa. Eu juro que eu vim correndo. Eu não a deixei terminar. Eu a olhei. Não com ódio, mas com um vazio total. Eu não tinha mais o que sentir por ela. O que você faz aqui, Elsa? Você escolheu o seu caminho. Vai lá para sua vida de luxo, para sua cidade. Meu filho morreu sozinho, sem a mãe. E você, para mim, morreu junto com ele. Ela tentou tocar meu braço, mas eu recuei. O toque dela era veneno. A fazenda é sua. Os animais, a casa. Não quero nada de você. Só vai embora. Vai viver a vida que o Guto pode te dar. Mas saiba, você não tem mais um lar. Não aqui. Elsa chorou, implorou. Mas eu era uma rocha. Eu a vi partir, sem mala, sem olhar para trás, na velha caminhonete do tio Chico. Naquele dia, Zé, o homem da roça, se transformou em uma sombra. A terra que era meu consolo agora parecia areia movediça. Eu tinha a força, mas tinha perdido o sentido. O tempo na fazenda parou. Eu continuava trabalhando, claro. O gado não espera pela sua tristeza. O milho não se planta sozinho, mas era um trabalho sem alma. Apenas rotina. Eu fazia as tarefas com a precisão de um robô, contando os minutos até poder voltar para a escuridão da casa vazia. Um mês se passou. A cama de Pingo estava do jeito que ele deixou. Um boneco de pano no travesseiro e um livro de figurinhas aberto. Eu entrava no quarto dele todas as noites, sentava no chão e respirava o cheiro de infância que ainda resistia. Eu me afundei na culpa. A morte do meu filho era minha. Eu devia ter levado ele para a capital, vendido tudo se fosse preciso, para pagar um tratamento melhor. Eu fiquei aqui, confiando na medicina simples da cidadezinha, confiando na Elsa, confiando na minha sorte. Eu era burro. O pior era a solidão. O tio Chico tentava se aproximar, mas eu o afastava com minha indiferença. Eu não queria piedade. Eu queria pagar a minha dívida comigo mesmo. Um dia, enquanto eu tentava consertar uma cerca no pasto dos fundos, ouvi um barulho de motor. Não era o barulho de caminhonete, era um motor pequeno, mais delicado. Pensei que fosse algum caçador. Quando cheguei perto do riacho, vi uma caminhonete branca, moderna, e uma mulher. Ela estava vestida com roupas de trabalho, mas diferentes das minhas. Calça jeans nova, chapéu de sol e botas de couro bem tratadas. Ela estava ajoelhada, examinando a cerca que eu deveria ter consertado direito. Ela se levantou quando me viu. Tinha cabelos escuros presos, olhos castanhos firmes e a pele queimada de sol, mas de um jeito saudável, de quem gosta de estar ao ar livre. Você deve ser o Zé, ela disse, com uma voz clara, sem medo. Eu sou. Eu parei a uns bons metros de distância, minha expressão fechada. Prazer. Meu nome é Ana. Eu sou agrônoma. Trabalho na cooperativa agora. Agrônoma. Termo chique para quem mexe com a terra e tem estudo. Exatamente o oposto de mim. E o que uma moça da cidade faz na minha cerca? Ela apontou para o gado que tinha conseguido passar pela cerca quebrada. Seu gado está no terreno do seu Osvaldo. Ele está reclamando na cooperativa. Vi que a cerca está cedendo. Sugiro arame farpado novo e mourões de aroeira mais fundos. Ela não estava me dando sermão. Estava dando um fato, uma informação que eu, com todo o meu conhecimento bruto, já devia ter notado. Eu dou um jeito nisso. Eu grunhi. Eu sei que você dá, mas a cooperativa me mandou aqui para oferecer ajuda técnica. Vi que você não tem feito a rotação de pasto correta nos últimos meses. Eu senti o sangue subir à cabeça. Eu podia aceitar a traição, a morte, mas não que alguém me dissesse como cuidar da minha terra. Eu lido com essa terra desde que nasci, moça. Sei mais de plantio e gado do que seus livros caros. Ana me olhou de cima a baixo, mas não com desprezo. Com avaliação. Eu acredito. E não estou aqui para te humilhar. Só estou aqui para ajudar a terra a te dar o máximo. A terra não se importa com seu diploma, Zé. Ela se importa com a técnica e o carinho. E você tem carinho. Eu vejo isso. Mas tem negligenciado o serviço. A palavra me atingiu. Negligenciado. Era a mesma palavra que eu usava para a minha vida. Eu não preciso de ajuda. Todos precisamos de ajuda. E o seu gado precisa. Pense nisso, Zé. Você é um homem que cuida bem dos seus animais. Não deixe que a dor tire o seu foco. Ela voltou para a caminhonete e foi embora, deixando para trás o cheiro de lavanda e o peso da verdade. Pela primeira vez em meses, meu peito sentiu algo diferente de culpa. O incômodo da confrontação justa. Ela não estava me atacando. Estava desafiando minha competência profissional. E para um homem que só tem a força e a terra, isso era um insulto profundo. Eu passei a semana inteira irritado com a visita de Ana. Era estranho, era bom sentir raiva de algo que não fosse a minha própria dor. Eu consertei a cerca com um rigor que eu não tinha há meses. Não por ela, mas para provar que a praga da cidade não tinha razão. 2 dias depois ela voltou. Desta vez ela estava parada perto do celeiro,
observando o meu rebanho. Eu estava dando milho aos porcos. Consertou a cerca. Bom trabalho. Ela reconheceu, com a voz profissional. Eu apenas assenti sem parar de trabalhar. Mas seu touro Nelore, o grande, precisa de vitaminas. Ele está mais magro do que deveria estar nesta época. E aquela sua novilha preta, ela não está bem. Eu parei o que estava fazendo. Eu conhecia o meu gado. E o meu Nelore, o touro-rei, era o meu orgulho. O touro-rei só tá cansado, moça. Temporada de monta. Cansado ou doente? Eu trouxe uns folhetos sobre manejo de pasto e uma sugestão de suplemento mineral que pode aumentar a fertilidade do seu rebanho. Ela estendeu os papéis. Eu não estudei. Minha visão cansava só de ver a letra miúda. Não perca seu tempo comigo. Eu não sou homem de papel. Eu disse ríspido. Ana não se ofendeu. Ela dobrou os papéis e os guardou no bolso da camisa. Zé, eu não estou te oferecendo um livro. Estou te oferecendo dinheiro. Sua terra é rica. Mas você está estagnado. Você tem a força, mas eu tenho o conhecimento para multiplicar seu trabalho. Ela fez uma pausa. Eu sei o que aconteceu. Tio Chico me contou. Eu sinto muito pelo seu menino. A menção de Pingo me fez estremecer. Não use meu filho para me convencer a comprar seus remédios de gente rica. Eu não estou. Estou usando sua honestidade. Você é um homem justo, Zé. Você trabalha de sol a sol. Você não merece que seu esforço não renda o triplo. E não vou te cobrar nada pelo meu tempo, por enquanto. Considere isso uma aposta. Se eu conseguir aumentar o peso do seu Nelore em um mês, você me escuta sobre o plantio. Era um desafio direto à minha honra de homem do campo. Se eu recusasse, estaria admitindo que ela tinha razão, que eu estava falhando com a terra, e falhar com a terra era falhar com a herança do meu filho. Tudo bem, eu aceitei. Um mês. Mas se não der certo, você some, e me deixa em paz. Fechado, ela disse estendendo a mão. Eu a olhei. A mão dela era pequena, mas forte. Eu hesitei. E depois apertei-a. O aperto era firme. Direto. Não era a mão suave e fútil da Elsa. Era a mão de alguém que trabalhava de verdade. Aquele aperto de mão selou não só um acordo de trabalho, mas marcou o início de algo novo. Algo que eu tinha jurado nunca mais sentir. O interesse em olhar para frente. Eu tinha uma nova razão para levantar todos os dias. E não era só a culpa, era a competição. Ana começou a aparecer diariamente. Ela vinha de manhã depois que eu já tinha ordenhado as vacas e ficava até o meio-dia sob o sol forte. Ela não mandava, ela explicava. Zé, a grama que você usa no pasto de engorda é boa, mas esta época precisa de um capim que aguente mais seca, tipo o piatã. E o suplemento que te dei tem que ser misturado ao sal, mas na proporção certa, senão queima o estômago. Eu observava ela. Ela suava. A camisa de trabalho ficava marcada debaixo dos braços, mas ela não reclamava. Ela falava a língua da terra, mas com a precisão dos números. Eu não li os folhetos, mas memorizei cada palavra dela. Eu era lento com a caneta, mas rápido com a observação. Ela me pegou no flagra tentando pesar o touro-rei na balança improvisada. O que está fazendo, Zé? Tentando ver se seu veneno está funcionando. Ela riu. Um som aberto e honesto que eu não ouvia há muito tempo. Não é veneno, Zé, é ciência. E essa balança não serve. Temos que alugar uma balança digital na cidade. Osvaldo tem uma boa. Não confio nesse Osvaldo. Não confie. Confie no peso que a balança mostrar. E se o touro não tiver melhorado, eu sumo da sua vida como prometido. Nós fomos para a cidade. Entramos na loja de ferramentas. Ana falava com os vendedores com autoridade. Eu, Zé, apenas a seguia. Um brutamonte silencioso. Meu chapéu baixo escondendo meus olhos. As pessoas da cidade me olhavam com curiosidade. Mas não com o desprezo que eu senti na noite da tragédia. A nova balança chegou. Era um trabalho duro instalar, e Ana não ficou de longe. Ela segurou o ferro, ajustou os parafusos. Ela não tinha medo de graxa e barro. Você é diferente da gente da cidade, eu comentei, enquanto a gente amarrava o touro-rei para pesar. Eu sou diferente de muita gente, Zé. Eu cresci em fazenda. Meu pai perdeu tudo para a seca, mas me mandou estudar agronomia para que eu pudesse voltar e ajudar o próximo. Ela limpou o suor da testa com o antebraço. Eu não sou rica, Zé. Eu sou dedicada. E não vou deixar você perder essa terra só porque perdeu a vontade de lutar. A palavra lutar me atingiu novamente. Lutar. Eu tinha parado de lutar pela minha vida quando perdi Pingo. Pesamos o touro-rei. Se for menos de 50 quilos a mais, você perdeu. Eu desafiei. Ana anotou no seu caderno com uma caligrafia perfeita. Exatamente 62 quilos a mais, Zé. Em 25 dias. Ela me mostrou o número. Eu fiquei em silêncio, olhando o papel. O número era concreto. O meu trabalho, somado ao conhecimento dela, tinha dado lucro. Era inegável. Você ganhou, eu admiti. Ela sorriu. E o sorriso era quente como o sol da manhã. Agora, Zé, vamos falar do milho. Você vai dobrar a colheita.
Mas vai ter que confiar em mim. Eu olhei para o morro onde Pingo dormia. Eu precisava desse dinheiro. Eu precisava honrar o futuro que ele nunca teria. Tudo bem, Ana. Manda ver. Eu tinha deixado a agrônoma entrar na minha vida. Eu não sabia se era só por causa da terra, mas pela primeira vez o cheiro de terra molhada não vinha misturado com a culpa da minha perda. O trabalho com Ana me dava paz, mas a paz era constantemente ameaçada. A cooperativa ficava na mesma cidade de Pouso Fundo, o antro de Guto e Elsa. Eu precisava ir à cooperativa para assinar a papelada do empréstimo para sementes novas, um risco que Ana me convenceu a correr. No centro da cidade, o cheiro de carro novo e perfume caro me atingia. Enquanto eu esperava Ana terminar uma conversa com o gerente, meus olhos, treinados para notar o perigo, captaram um movimento. Guto e Elsa estavam saindo de uma joalheria. Ela estava agarrada ao braço dele, rindo de novo. O mesmo riso que eu ouvi naquela noite. Ela usava um colar de ouro brilhante no pescoço. Eles me viram. O sorriso da Elsa congelou. O Guto, no entanto, sorriu com mais escárnio do que nunca. Ele veio na minha direção, arrastando Elsa, que parecia querer afundar no chão. Ora. O Zé na cidade grande. Veio pedir esmola caipira? Guto riu. Eu respirei fundo, controlando a força que eu sabia que podia usar para quebrar o rosto dele. Eu era melhor que isso. Eu tinha uma dignidade a defender. A dignidade que a morte de Pingo exigia. Eu vim fazer negócio, Guto, coisa que você não sabe porque o dinheiro é do seu pai. Eu respondi com a voz baixa e controlada. Guto perdeu o sorriso. Você tá muito soltinho pro meu gosto, Zé. Sua terra deveria ser minha. E sua mulher, bem, ela já é. Elsa finalmente falou, a voz tremendo. Zé, por favor, me deixe em paz. Eu olhei para ela. O vazio retornou. Você não me interessa mais, Elsa. Você é lixo. E seu amante de cidade vai descobrir que lixo caro fede igual. Eu disse. Foi brutal. Foi justo. Guto ficou vermelho. Ele tentou me dar um soco. Eu desviei sem esforço, segurando o pulso dele no ar. Minha mão era 3 vezes maior que a dele. Tenta de novo. Eu te quebro aqui, Guto. E dessa vez eu não me importo com a cadeia. Eu já perdi o que tinha de mais valioso. Ele sentiu a dureza dos meus músculos, a frieza do meu olhar. Ele viu a promessa de violência na minha postura. Ele recuou, puxando o braço. Você vai pagar por isso, Zé. Vou tomar a sua terra. Pode tentar. A terra me ama, Guto. Ela me alimenta. Você não entende nada sobre amor e lealdade. Ana saiu da cooperativa, viu a cena e correu para mim. Ela colocou a mão no meu antebraço, um gesto que acalmou o tremor da minha raiva. Algum problema, Zé? Ela perguntou, olhando diretamente para Guto e Elsa, sem medo. Guto a estudou, confuso. Quem é essa, Zé? Outra coitada que você tá enrolando? Essa é minha parceira de negócios, Guto. Ela vai me fazer tão rico que você vai querer comprar minha terra, mas não vai ter dinheiro para pagar. Eu apertei, levei a mão dela. Não era um abraço. Era uma declaração. Elsa observava tudo, o colar de ouro no pescoço parecendo uma coleira. O olhar dela não era de luxo. Era de arrependimento e inveja. Nós saímos. Ana me levou para fora da cidade. Você está bem? Ela perguntou. Estou. A raiva me aquece. Não deixe que a raiva te consuma, Zé. Deixe que ela te impulsione. Eles não valem o seu tempo. Eu olhei para o horizonte. Eles fizeram eu perder meus últimos momentos com Pingo. Eu nunca vou esquecer. Então use essa dor para construir algo que Pingo teria orgulho, não para se destruir. Ela aconselhou. E pela primeira vez, eu vi que Ana não estava apenas interessada na minha terra. Ela estava interessada em resgatar o homem por baixo do barro e do luto. O trabalho na fazenda se intensificou. Com a orientação de Ana, eu comecei a trabalhar de forma mais inteligente. Não só mais forte. Ela me ensinou a ler as tabelas de fertilidade do solo, me mostrou como as estações afetavam o pasto de um jeito que meus avós nunca souberam. Eu absorvia o conhecimento como terra seca absorve a chuva. Às vezes, ela ficava até mais tarde, especialmente quando a gente precisava catalogar as sementes ou preparar o sistema de irrigação que eu havia comprado. Uma noite, a luz do lampião iluminava a mesa da cozinha. Ela estava concentrada em planilhas, mordendo a ponta da caneta. Eu estava sentado na cabeceira, tomando um café amargo. Você deveria comer alguma coisa, Zé. Ela disse sem levantar a cabeça. Não tô com fome. Você nunca está, mas seu corpo precisa. Você trabalha demais. É o único jeito de não pensar. Ela largou a caneta. O silêncio voltou. Um silêncio diferente do meu luto. Um silêncio confortável, de 2 parceiros cansados. Você sabe, Zé, não foi sua culpa. Ela disse. A voz baixa. Eu olhei para ela. Você não sabe nada, Ana. Sei o suficiente. A culpa de um filho que se vai é sempre da vida, da doença, não do pai. Você estava lá, amando ele, dando tudo o que podia. Se eu tivesse vendido a terra,
Se eu tivesse ido buscar o melhor médico, a vida é cruel, Zé. Ela não espera que a gente seja perfeito. Você é um homem da roça. Você fez o que um homem da roça faz. Lutou para manter seu patrimônio e sua família. Sua esposa, que escolheu fugir na hora da dor, não você. A defesa dela me desarmou. A Elsa nunca me defendeu. Ela só reclamou da minha falta de estudos, do meu cheiro de gado. Ela me humilhou. E o Guto tentou comprar sua dignidade. Você venceu os dois. Você não se rebaixou ao nível deles. Isso é justiça, Zé. É a sua justiça. A de um homem que é bruto, mas bom de coração. Ela levantou, pegou a chaleira e me serviu mais café. Ela não pediu permissão. Ela simplesmente agiu como se fosse a coisa mais natural do mundo. Eu sinto falta dele, eu murmurei, olhando para o vazio. Eu sei, mas Pingo não ia querer ver você se definhando. Ele ia querer que a terra estivesse forte. Para que você estivesse forte. É a herança dele. Naquele momento, eu senti uma conexão com Ana que ultrapassava o gado e o milho. Ela via minha alma. Via o homem ingênuo e justo que eu era, por baixo da casca de dor. Ela não me julgava, ela me curava, aos poucos, com trabalho e verdade. Obrigado, eu disse sem graça. Era a primeira vez que eu agradecia a alguém por algo que não fosse um favor físico. De nada, Zé. Agora me diga, qual o melhor tipo de adubo orgânico para essa área de pastagem que vamos rotacionar no próximo mês? E voltamos ao trabalho. Mas agora, o silêncio estava cheio de um respeito mútuo. Um carinho incipiente. Eu estava começando a ver Ana como mais do que uma agrônoma. Ela era uma força da natureza, prática, inteligente e, estranhamente, o meu porto seguro. 6 meses se passaram. A fazenda estava prosperando. A colheita de milho foi um sucesso estrondoso, muito além do que eu esperava. Meu gado estava forte, saudável, e eu tinha conseguido vender o touro-rei por um preço recorde. Graças à apresentação técnica que Ana preparou, eu paguei o empréstimo da cooperativa e sobrou um bom dinheiro. Pela primeira vez em anos, eu não estava lutando apenas para sobreviver. Eu estava construindo um futuro. O relacionamento com Ana tinha se aprofundado. Passávamos a maior parte do dia juntos trabalhando. Ela era a mente, eu era a força. Mas o tempo que passávamos à noite, revisando papéis, era o que eu mais valorizava. Uma tarde, estávamos no meio do novo milharal, verificando a maturação dos grãos. O sol estava se pondo, pintando o céu de laranja e roxo, e o vento soprava o cheiro doce do milho maduro. Ana parou e admirou a paisagem. Olha isso, Zé. É lindo. Você fez isso. Nós fizemos. Sozinho, eu não teria conseguido a metade. Eu a olhei. O cabelo dela estava solto, esvoaçante, e ela parecia cansada, mas feliz. A felicidade dela era contagiosa. Você me ensinou que estudo é importante, Ana. Mas você também me ensinou que o conhecimento não vale nada sem dedicação e honestidade. Eu te devo muito. Você não me deve nada, Zé. Você me deu um propósito. Trabalhar com você é um prazer. Ela desviou o olhar. Um rubor nas bochechas queimadas pelo sol. Eu me aproximei. Eu não era bom com palavras. Minha força era nos braços, não na língua. Mas eu sabia o que queria. Eu sou bruto, Ana. Sou um homem sem estudo, com um passado sujo. A única mulher que amei me traiu no momento mais feio. Eu tenho medo de querer de novo. Ela me encarou, os olhos firmes, sem pena. E eu sou uma agrônoma que já viu homens ricos e estudados desistirem na primeira dificuldade. Você é o homem mais forte e mais justo que eu conheço, Zé. Sua dor te fez melhor, não pior. Ela levantou a mão e tocou a minha barba por fazer. O toque foi leve, mas acendeu um fogo dentro de mim que eu pensei que tinha morrido com Pingo. Eu não pensei, eu apenas a puxei para mim. Meu corpo era grande, mas eu a segurei com a delicadeza que eu usava ao pegar um filhote de bezerro. Nossos lábios se encontraram. Foi um beijo que tinha gosto de terra, de café e de esperança. Não era a paixão desesperada que eu tinha com Elsa. Era a calma de um rio encontrando o mar. Quando nos separamos, ela sorriu com o mesmo sorriso que eu vi quando ela comemorou os 62 quilos a mais do touro-rei. Um sorriso de vitória justa. Você é o meu bom, Zé, ela sussurrou. E você é a minha luz. Eu respondi. Naquela noite, sob a vastidão do céu da roça, a culpa não desapareceu, mas recuou. Eu sabia que, se Pingo estivesse olhando, ele veria o pai tentando finalmente recomeçar. Nossa felicidade foi brevemente interrompida pela ganância da cidade. Guto, vendo meu sucesso, tentou usar o poder político do pai para me prejudicar. Ele começou a espalhar boatos na cooperativa de que eu usava agrotóxicos ilegais. Uma mentira deslavada, já que Ana e eu usávamos apenas insumos orgânicos. A cooperativa abriu uma investigação. Um dia, Guto apareceu na minha fazenda com 2 capangas
exigindo que eu vendesse a terra por um preço irrisório. Eu estava descarregando feno e Ana estava ao meu lado. Parem aí, eu disse, largando o fardo no chão. Guto riu. Você vai fazer o quê, Zé? Me dar um coice? Eu quero essa terra. Seu nome tá sujo na cooperativa. Ninguém mais vai comprar seu produto. Ana interveio, calma, mas fria como aço. A cooperativa já recebeu a análise da terra. Está limpa. Seu boato não funcionou, Guto. E se você não sair daqui, eu ligo para a polícia por invasão e ameaça. Guto não esperava a firmeza dela. Ele estava acostumado a lidar com o Zé sem estudos. Não com a agrônoma inteligente. Você tá se metendo no que não é seu, mocinha. O Zé é um homem viúvo, sozinho. Não tem por que manter essa terra. Ele não está sozinho. E a terra é dele. Ele a fez produzir mais do que seu pai consegue em 10 fazendas juntas. A verdade era que Guto estava falido, apostando alto na desapropriação da minha terra para salvar seus próprios negócios ruins. Eu dei um passo à frente. Eu te avisei, Guto. Não volte aqui. Essa terra não é só capim e gado. É a cova do meu filho. Você nunca vai tocar nela. Guto avançou, os olhos cheios de ódio. Os capangas tentaram me cercar. A força de Zé, o homem da roça, finalmente irrompeu. Eu não usei facão. Usei a técnica que aprendi na lida com o gado. Guto tentou um soco e eu desviei, travando seu braço e jogando-o no chão como se fosse um saco de farinha. A poeira subindo. Um dos capangas tentou me agarrar por trás. Eu o atingi com uma cotovelada que o fez cambalear. Ana não gritou, mas correu e pegou uma vara de cerca. Saia daqui, Guto! Agora! Ele se levantou, humilhado, tossindo terra. Isso não acaba aqui, Zé. Acaba sim. Eu disse, olhando-o nos olhos. Você é fraco. Eu sou forte. Eu tenho a justiça e a terra. Você só tem a mentira. Eles recuaram. Eu voltei para Ana, ofegante. Ela me abraçou forte, sem se importar com a poeira e o suor. Você é um homem incrível, Zé. Eu só defendi o que é meu, eu disse, sentindo o peso da responsabilidade. Naquela noite, eu entendi a diferença entre brutalidade e força justa. Eu era um homem que defendia seu lar. Dias depois, Elsa voltou. Ela estava magra, mal vestida. Guto a tinha abandonado quando o dinheiro acabou. Ela me implorou para voltar. Eu não tenho para onde ir, Zé. Eu sou sua mulher. Eu a olhei com pena. Ana estava ao meu lado. Você é uma estranha, Elsa. Vá até a cidade, procure um emprego. Eu não te odeio, mas não te quero. Vá em paz, mas vá. E nunca mais use o nome do meu filho para pedir compaixão. Ela entendeu que não havia mais volta. Eu era justo, mas não ingênuo. Ela se foi para sempre, levando apenas o peso de suas escolhas. Eu fechei o portão da fazenda, virando as costas para o passado. 1 ano se passou desde que Ana e eu começamos a construir nossa vida juntos. Ela se mudou para a fazenda. Tio Chico, o único que sempre me apoiou, ficou feliz em ver a casa cheia de vida de novo. O cheiro de café forte e o barulho de risadas substituíram o silêncio fúnebre. A fazenda era o nosso reino. Ganhamos prêmios na feira local pela qualidade do milho e do nosso gado. Eu, Zé, o homem sem estudo, era agora um modelo de sucesso, graças à minha força e ao conhecimento de Ana. Nós decidimos nos casar, de forma simples, no alto do morro, perto da mangueira, onde meu Pingo estava. Era importante para mim que Pingo fizesse parte daquele novo começo. Estávamos no quintal em uma tarde de domingo, observando o pôr do sol. Eu estava cortando lenha, e Ana lia um livro sobre a mesa de piquenique. Ela me chamou. Zé, vem cá. Preciso falar com você. A voz dela estava diferente. Mais suave, mais nervosa. Eu larguei o machado e me aproximei, preocupado. O que foi? A cooperativa deu problema? Ela segurou minha mão grande entre as duas dela, pequena e quente. Não. É a vida, Zé. A vida está dando problema. Ou melhor, dando a bênção. Ela me olhou nos olhos, a luz do sol batendo no seu rosto. Zé, eu estou grávida. A notícia me atingiu com a força de um raio. Eu senti minhas pernas fraquejarem. Grávida. Um novo filho, a possibilidade de recomeçar de verdade, de ser o pai que eu tinha medo de não ser. A alegria veio, avassaladora, mas logo misturada com a velha culpa. Pingo. Eu não podia substituir Pingo. Ana viu a sombra nos meus olhos. Zé, não é substituição, é continuação. É a prova de que Deus ainda tem misericórdia de nós. Eu a puxei para um abraço apertado, sentindo o calor dela. A promessa de vida. Eu te amo, Ana, mas eu tenho medo. Se eu falhar de novo, você não vai. Você é um pai incrível. E agora você tem o conhecimento e a experiência. E você me tem. 9 meses depois, em um parto difícil, mas vitorioso, nasceu nosso filho, um menino forte, com meus braços e o olhar esperto de Ana. O médico me entregou ele. E eu chorei. Não lágrimas de dor, mas de alívio e gratidão. Ana estava cansada, mas radiante. Qual o nome dele, Zé? Ela perguntou.
Eu olhei para aquele pequeno milagre. Eu pensei no meu pingo, no alto do morro, que me ensinou a amar e que me fez pagar caro pela minha ingenuidade. Eu tinha que honrar o passado. Eu tinha que transformar a culpa em um legado. Ele vai se chamar João. Eu disse. João era o nome do meu pai. Ana sorriu. Lindo nome, Zé. Eu balancei a cabeça. Não. O nome completo. Ele vai se chamar João Pingo. Ana me olhou, e eu vi que ela entendeu a profundidade da minha decisão. Não era loucura, era a cura final. Para que o nome do meu filho que se foi nunca seja esquecido. Ele nos salvou, Ana. A luta que eu tive para ser um homem de novo foi por ele. E eu juro diante dele que este novo filho nunca terá um pai ausente. Ana chorou, emocionada. João Pingo, o nome do nosso milagre. Eu segurei meu filho. Eu, Zé, o bruto, o ingênuo, o homem da roça, tinha encontrado redenção na terra, na mulher que me viu de verdade, e no nome do filho que eu perdi, que agora vivia de novo, na promessa de um futuro. 20 anos se passaram. A Fazenda Novo Pingo não era mais apenas uma fazenda, era um império de sucesso, um modelo de sustentabilidade na região. Eu não vendi a terra ao Guto, eu a multipliquei. Graças a Ana. Guto, ele faliu. O pai dele perdeu a prefeitura por escândalos. E ele virou motorista de táxi na capital. Uma sombra do que ele fingia ser. Elsa, ouvi dizer, se casou com um homem mais velho e vive em uma cidade distante, nunca mais olhando para trás. João Pingo, nosso filho, agora tinha 20 anos. Ele estudou agronomia, assim como a mãe, e estava prestes a voltar para a fazenda. Ele era forte como eu, mas tinha a inteligência e o coração justo da mãe. Ele não era só o futuro. Ele era a prova de que a vida dá segundas chances, mesmo para um bruto como eu. Uma tarde, eu levei João Pingo até o alto do morro, sob a mangueira, onde meu primeiro pingo estava enterrado. Filho, eu disse, a voz cheia de anos de vida, eu preciso te contar uma coisa que sua mãe nunca me deixou falar direito. Eu contei toda a história. A traição, a morte do seu irmão, a culpa, a raiva que me transformou em uma pedra, e como sua mãe, Ana, me resgatou. Eu contei como eu estava ausente na última noite do seu irmão e como o nome dele, Pingo, era agora o seu segundo nome. Um fardo de honra. João Pingo me olhava. Sério, pai, eu sei. Minha mãe me contou, não todos os detalhes, mas o suficiente. Ela disse que você era um homem quebrado e que só a terra e o amor podiam te juntar de novo. Ele colocou a mão no meu ombro. Eu carrego o nome dele com orgulho, pai. Não como um fantasma, mas como uma promessa. A promessa de que a gente nunca vai desistir do que é certo, que a nossa família vai sempre ser construída com honestidade. Na roça, onde a terra sabe quem a ama de verdade. Eu abracei meu filho, forte, como segurei seu irmão no último suspiro. Eu não chorei, mas meu coração estava transbordando de uma gratidão que eu nunca soube que podia sentir. Eu olhei para o túmulo do meu primeiro pingo. A pedra estava limpa, cercada de flores que Ana plantava todos os anos. Obrigado, meu pingo. O pai te ama. Eu tinha 52 anos. Meus calos eram mais grossos, minhas rugas mais profundas, mas meu coração estava inteiro. Eu tinha a Ana ao meu lado, uma mulher que me aceitou com todos os meus defeitos. Eu tinha um filho que carregava a esperança e a memória. E eu tinha a terra, minha aliada fiel, que nunca me traiu. A vida na roça era dura, mas era justa. E a justiça, eu aprendi, era a única coisa que valia o suor.